duas varas que me acompanham, gente. Essa aqui, quando preciso de compactar as coisas. Essa aqui é uma vara de carretilha minha. A vantagem dela, ela foi uma vara desenvolvida. Ela vendeu muito isso aqui. Porque ela é uma vara em 4 partes. Apesar de eu amar varas inteiriças, isso que traz a vantagem de ser muito compacta. Olha lá. Montadinha, pronta para ação. Spinner, gente, uma das iscas mais simples que existem. Posso dizer, uma das iscas mais efetivas. Vamos dar uma pescada, gente. Tamentinho leve, gente. Olha isso aqui, gente. Vou me desculpar, mas eu adoro mato, pesca, se tiver. Olha lá, bateu. Ah, escapou. Aqui, gente. Piranha. Ó. Pegou aqui pertinho. Mais uma. Essa piranha amarela aqui tem lugar que chama de caco de telha, porque ela não dá grande. Só que vamos fazer um caldo, né, gente? Fazer um caldo, até se for pitar ela, taiar bem, fica bem. Ó, gente, hoje eu vim pro mato, vim pra pescar tudo. E nem vocês viram, conheço o lugar que só piranha, só traíra. Por isso só trouxe aquele pouquinho de isca, entendeu? Então não precisa carregar muita coisa. Tem situação que precisa, tem situação que... Peguei. Tem situação que precisa, tem situação que não precisa, gente. Aqui mais um. Então, saber o que trazer é fundamental, gente. Vou dar uma pescadinha, peguei uns peixes, apesar de que não vou fazer eles agora. Errei tudo, eu estou com fome. Eu não almocei ainda, na verdade. Tava meio sem fome. Já são 5h15. Vou comer, vou fazer uma fogueira. Eu já dei uma arrumada aí na terra, mas vou arrumar melhor. Puxar um pouco mais. Lembrando, gente, eu sempre falo, procuro falar, tem que sempre limpar o lugar para você fazer, certo? Fazer aqui vai dar conta. Eu vou querer só um brasidão, gente, porque tá muito quente o dia, muito quente, só faça uma brasa, alguma coisa. Vamos de tecido carbonizado hoje, né, gente? Uma boa alternativa, gente, que eu sempre faço é separar em pequenas porções tempero e arroz. Assim. Beleza. Gente, vou fazer um arroz com sardinha aqui. Então, vou usar esse óleo da sardinha, a água dela. Um pouco de azeite, né? Bom do azeite que você pode jogar tempero com ele, gente.
Agora vamos deixar um pouco aí, né, gente? Daqui a pouco vai dar pra finalizar ele. Gente, cozinhar numa micro fogueira assim é uma arte, gente. Atenção, cuidado. Sempre tá colocando um gravetinho. Pode ver que coloca um pouco do lado ali, dá uma soprada, tudo. Ó, já baixou bem a água dele. Vamos pôr a parte boa, né? Ela se vai o que poderia ser uma lamparina. Pra quem não conhece lamparina de sardinha, tem vídeo meu mostrando isso. Turma, pronto, show de bola. Detalhe, eu não passei barro, nada, que nem eu já mostrei em vídeo meu, para não sujar a caneca, tudo. Hoje não seria tão necessário. Enfim, olha que beleza. Não falta aqui o mosquito. Olha que beleza. Tá bom na imagem. Fácil, né, turma? É fácil. Tem gente que às vezes quer complicar as coisas. Não, complicado não é complicado, mano. É técnica. Aprender técnica. Fazer uma comida, pescar. Entendeu? Mostrar como estender a roupa, tá anoitecendo. No horário de verão, né? Se tivesse um horário comum, isso aqui já teria escuro. E óbvio, pra noite é sempre bom estender uma cobertura. Mas enfim, tem peixe aí se quiser. Agora já tenho do que reclamar. Turma, olha, contente, feliz como sempre, muito agradecido por isso. Espero que vocês tenham gostado, ficado claro algumas técnicas, algumas coisas que mostramos, algumas atividades nossas. Espero que vocês tenham gostado, realmente. Tudo que foi visto. Participe, gente. Deixem comentários, tudo. Respondo para todo mundo, eu tenho prazer aí de a gente bater um papo, conversar. Participe no canal, quem não se inscreveu, se inscreva. O site aí, o Pesca Volútil, técnica para mato, pesca, tudo. Desde o mais moderno até o mais primitivo, mais arcaico, para todos os gostos. Gente, aqui foi o Diego. Muito obrigado por vocês terem assistido.